Oh my god! That guy got off! Isn't this bad? Hey, at least act like you care! Fine. Come on. Hey, are you sure it's him, or are you just that self-conscious? I'm not that! Is there something you want? That's my line! You are the one stalking me! Stalking you? That's outrageous. I know you've been following me, ever since the train! That's because... My goodness. I had wondered why you left the car, so this is where your passion led. All is well that ends well. I saw you from the car, and I couldn't help myself from chasing after you. I didn't even notice the calls from Sensei, but thank goodness I caught up to you. Okay... What? You're the woman I've been searching for all this time. Please, won't you? Wait a minute, I... Be the model for my next art piece. Model? All that I've drawn till now has been lacking, but I feel a passion from you unlike anyone else. This man's highly suspicious! Ain't this a recruit for some shady business? Will you cooperate with me? What do you say? Hold your horses! Who are you anyways? Oh, where are my manners? I'm a second year at Kosei High's Fine Arts Division. My name is Yusuke Kitagawa. I'm Madarame-sensei's pupil, and I am being allowed residence at his place. I'm striving to become an artist. Huh? Do you mean that Madarame? The one who was on Good Morning Japan the other day? The very same. You know who that is? He was introduced as a super famous Japanese-style artist who's been recognized all over the world! But we heard that name the other day in Mementos. Yusuke! I'm sorry, Sensei. I'll be right there. That old guy's Madarame? Madarame-sensei's exhibition will begin at the department store near the station tomorrow. I'll be there to help out on opening day. Please come by. It'd be great if you could give me your answer in regard to being a model then. I bet you have no interest in the fine arts, but I'll give you tickets too. Well then, I hope to see you there tomorrow. Guy's as easy to read as a book. You're not planning on going, are ya? I think I will. Crap, look at the time! I'll see you later! How dare he go after Lady An! I've memorized that face of yours, Yusuke. You became acquainted with Madarame's pupil by chance? That's a little too convenient. It makes me wonder if you're even telling the truth. So be it. What I want to know most is your method. It's true that Madarame was an unforgivable criminal worthy of the scorn thrown at him. He was an adult who cultivated his own fame and fortune by sacrificing the livelihood of children. But he'd been covering his tracks for years.
How did you uncover the truth in such a short span of time? This metaverse business again? Fine. Let's suppose that people's hearts can be changed by stealing their treasure, like you've said. If so, a different suspicion arises. People have gone mad or lost consciousness, never to recover, like the subway accident in April. Depending on how you look at it, that could be taken as a phenomenon for a sudden change of heart, too. Were you related to those as well? I see. Fine. Let's get back to Madarame's case. Keep it concise and stick to the facts. It's over. How about you? Come on, you two need to get your act together. Anyways, can we stop talking about the exams? Like it or not, they're gonna come back graded next week. Rather than focus on stuff that's over with. What are you looking at? The usual site. It's no use. There ain't any useful info. The number of posts are getting less and less, too. I am not letting this end as a one-hit wonder, okay? There's no point in getting antsy, though. I know! Why don't we go eat lunch somewhere? We still have some money left over from the other day. I want sushi, then! Or domestic-raised eel. We don't have that much left. Oh, right! There are those tickets to Madarame's exhibit. Wait, that's tomorrow. Don't tell me. Was it love at first sight with that Yusuke guy? It's not like that. Of course not! When I was watching that special on TV, his artwork was pretty nice. Plus, we've got free tickets. Besides, this could also be related to what we heard in Mementos. Madarame, was it? That aside, what should I do about the other two tickets? Wanna go appreciate some fine arts for once? Fine arts, huh? I suggest we should all go together. Appreciating the fine arts builds character. A phantom thief who can't identify an original is lame. Well, if everyone's going... It's settled, then. Just the phrase, going to an art exhibit, sounds kinda mature. Let's meet at the exhibit entrance tomorrow. Okay. Amanhã nós temos que ir naquela exibição com a Lerien. Eu tô curioso pra saber se o Madarame tem alguma coisa a ver com o nome que nós ouvimos no Mementos ou não. Não podemos nos atrasar amanhã, então é melhor nós irmos dormir logo. Ok. Mas antes nós temos que falar no zap. Então, eu tava pensando no que o Nakanohara disse e... Será que ele tava falando daquele artista famoso Madarame? Pode ser, as chances são altas. Quem mais se chama Madarame, não é? É um nome que se destacou bastante pra mim. É, vocês já ouviram outra pessoa chamada Madarame? Exatamente, Ryuji! Não é um nome tão comum. Se for verdade, então, o Kitawa tá estudando com um professor bem corrupto. Tá falando que o professor que trata as pessoas como ferramentas. A vida do Kitawa provavelmente deve ser bem terrível. Nós temos que dar uma olhada nisso. É,
Nós temos, mas não antes de assistirmos The Wrath. Eu adorava esse nome quando eu era mais novo por causa de Ragnarok. É uma longa história. You can see me? Please tell him the truth. Don't worry. You're safe. Can you tell me what happened? Ah, ainda é o mesmo filme. É a história de uma mulher que consegue falar com o espírito de quem morreu. Nada demais. Vocês já ouviram esse filme antes. É que a gente não tem tempo de terminar tudo de uma vez. Ah, mas caramba, ela podia ser uma Phantom Thief, né? Eu tô repetindo a fala de ontem, mesmo não sendo essa original. Nós terminamos de assistir. Talvez você tenha aprendido uma coisa ou outra sobre kindness. Eu aprendi que eu upeio meu kindness. Eu tava confiante de que esse upar ele não precisa de muito pra upar o kindness no primeiro nível. Bem, nós terminamos. Então, eu acho que agora sim é melhor nós irmos dormir. E agora eu posso fazer o meu confidence com a Endo, finalmente, se eu quiser. So crowded. It'll be a pain in the ass if someone sees you, so don't stick your head out too much, all right? You came. Yeah. You really came. What'd you expect when you left us those tickets? Make sure that you don't get in the way of the other visitors. Come now, I'll show you around. I'd like to speak more about the picture I'd like to draw, too. Well, see you guys later. Will Lady Han be alright? What if he drags her behind some painting and tries something funny? I told you not to come out! Are we really gonna appreciate the fine arts? Can't we just go home? I guess we should do a quick pass through at once. Which way are we supposed to start? Hmm? It's that old man from the other day. We continue to be truly surprised by your imagination. You have such expansive styles. It's hard to believe that it all stems from one person. Where in the world does all your inspiration come from? Well, it is rather difficult to put into words. They naturally well up from within my heart, like bubbles rising one after another in the spring. Naturally, you say? What's important is to distance oneself from worldly desires, such as money and fame. My atelier is a modest shack, but it is more than enough to pursue true beauty. A shack? I see. So the act of emptying one's mind gives rise to inner beauty. Still, to think we could hear the word shack coming from the great artist Madarame. You would understand if you saw it. Wasn't the word shack something? Madarame-san is actually here? Over there! I'm so glad I came on opening day! Katie, stop pushing! There's way too many people! I'm getting crushed! Anyways, we gotta head for the exit. Don't die on us, alright? I didn't know there were so many types of Japanese art. Usually, one concentrates on their own style. However, Sensei creates all this by himself. He's special. There you are, Yusuke. Sensei! Ah, the girl from yesterday. Are you enjoying the exhibit? I don't know how to put it into words, but it's really amazing. You're sensing something from the artwork. That alone is enough to give us artists satisfaction. I hope this becomes a wonderful piece, Yusuke. Well then, if you'll excuse me. You'd imagine artists would be difficult to approach.
but he seems really friendly. Indeed. Oh, this is it! The painting I wanted to see in person. This one? I guess it's the painter's anger? I'm not sure, but I sense this strong frustration from it. To think such a cheerful and gentlemanly person could make such a piece. Something wrong? Don't mind me. There are better pieces than this one. Come now, this way. Hey! Ah, that old lady totally elbowed me. Thanks to that, I remember now. Well, let me get to it. It's about a post online. Here, look at this. Why'd you leave without me? You got it all wrong. We got dragged into this huge crowd and... anyways, you gotta look at this too. This post might be about Madarame. What's it say? A master of the Japanese arts is plagiarizing his pupil's work. Only his public face is shown on TV. Plagiarizing? I didn't think much of it when I first saw it, but hearing Shaq and Madarame triggered it. His treatment of the pupils who live with him is awful. He teaches nothing and bosses them around. He treats them inhumanely, as if disciplining a dog. Abuse on top of plagiarism, huh? If this is real, it'll be a huge scandal. I wonder if Kitagawa-kun posted this. I mean, he is a pupil of his. Who knows? It's anonymous and all. In that case, it's possible the Madarame we heard about in Mementos is referring to the same one. A man like that doing such a thing? I wonder if we can ask that shadow from earlier about this. Oh, actually, we just need to talk to him in reality. And how are we gonna go about that? Are we gonna explain it all, starting with Mementos? Besides, if we make a move out in the open, there's the possibility that Madarame will find out. Oh, yeah, right. Hey, what do you think about Madarame? Doesn't he seem suspicious? There's this much overlap. Ain't it pretty much settled? If this post is legit, ain't this the kind of target we've been waiting for? Well, yeah, but is it really true? By the way, what did you do about the whole modeling thing? Kitagawa-kun gave me his contact info and the address to his sensei's atelier. He said he lives there, right? Perfect timing. Let's try going tomorrow. We're off to Madarame's house right after school. Huh? You want me to model tomorrow? This is too sudden. What? We're just gonna go talk to Kitagawa. Oh, that's what you meant. Ok. De qualquer forma, precisamos saber se aquele rumor sobre o Madarame é verdade. Se for, deve ser exatamente o alvo que nós precisamos. Isso me lembra, tem a TV também pra você comprar coisas. Você não quer comprar? Sim, eu quero, Morgana, mas... mais importante. Você ainda tem dúvidas que ele é o Madarame? O Madarame do Mementos que nós ouvimos? Digo... quem mais você conhece com esse nome, Mona? É o caso do famoso artista Madarame, conhecido por todo o Japão por ter vários estilos, que convenientemente também foi acusado de plagiar o trabalho de diversos alunos. O que seria mais viável? Ter vários estilos diferentes de arte ou ter várias pessoas diferentes para fazer esses trabalhos para você levar o crédito? Esse é o Madarame, senhoras e senhores, e nós iremos atrás dele muito em breve, possivelmente. Mas agora, antes de continuar esse episódio, eu quero compensar pelo episódio passado por não ter agradecido no final dele por causa do cliffhanger aos membros de Phantom Thief. Eu sei que quem não tá na lista não tá nem aí pra esse momento, mas eu sou eternamente grato pelos membros de Phantom Thief, por todos os membros, mas eu quero dar uma exclusividade aos Phantom Thief por terem
abrindo o bolso pra poder apoiar mais o canal do maior jeito possível. Então, muito obrigado ao Soratari, a Má, ao Kizuto, ao Gaspiner, a Panda Pop, a Lobinho Taquinha, Paloma Santos, Rena Mamia e a mais nova membro, Sadly. Sou muito grato a vocês, pessoal, de verdade. Eu não costumo fazer isso no meio do episódio e tudo mais, mas eu precisava, porque isso tá me ajudando muito, de verdade mesmo. E eu sou muito grato, muito obrigado mesmo. Vamos comprar aqui uma coisa de 14 mil iens. Isso dá 140 dólares, que dá 900 mil reais. E eu espero que seja bom. Eu não tô nem aí pro dinheiro que eu gastar nisso daqui, sempre vale a pena. De novo, dinheiro é a última preocupação que você quer ter em Persona 5. Você tem mil jeitos de ganhar dinheiro aqui, então gaste o dinheiro que for preciso, sem frescura. Vamos agora estudar, porque eu tenho tempo de sobra, não posso sair de qualquer jeito, então vamos aumentar o nosso knowledge, pelo menos. Hey, hey! Well then. Ah, ó. Okay, aula dele? Hey, eu sou o Dr. Maruki, o conselheiro da sua escola. Graças à instituição, eu posso vir falar com vocês agora, até mesmo fora da sala de conselho. Eu quero falar com vocês um pouco sobre sua saúde mental e a percepção que ela pode afetar. Não se preocupem, eu não quero que vocês se estressem nem nada. Apenas relaxem e ouçam. Quantos de vocês têm uma mente muito emotiva? Vejamos. O que pode afetar a sua mente e corpo significativamente? Tem provas de que isso pode curar você, dependendo de como isso pode causar. Então, Turner-kun. Oi, eu acabei de inventar umas palavras aí pra sua frase, mas qual é o fenômeno que podemos chamar de acreditar no poder do tratamento que seja bastante o suficiente pra poder aumentar as suas condições físicas ou mentais? Eu só conheço um efeito, que é o placebo. Desses três aqui, eu só conheço o efeito placebo, então... Exatamente, está correto. Algumas pessoas dizem que o efeito placebo não tem propriedades curativas. Mas mesmo que esse remédio não tenha nenhum químico, seu efeito pode causar muitas coisas na sua mentalidade. Por outro lado, tem pessoas que podem não confiar em remédios e se sentirem bem piores. O nome disso é nocebo. Essa é a primeira vez que eu escuto essa segunda palavra, mas tudo bem, legal. Por que você tá aqui mesmo? Isso é só um exemplo, mas o que eu estou tentando dizer é que nossas mentes e corpos estão conectados como nós pensamos. Então é importante não exagerarmos demais. Lembre-se, sua mente precisa descansar também. E esse é o meu trabalho aqui. Então, venham para a enfermaria sempre que se sentirem para baixo ou exaustos mentalmente. A mente afeta o corpo, hã? Você acha que eu posso voltar a ser um humano se eu acreditar o suficiente? Eu tenho certeza que sim, Mona. Apenas acredite. Você com certeza vai virar um humano do nada. Phantom Thieves going by train. This ain't any different from how I get home from school, you know. The train is the fastest way to go. Plus, we can bring pets on here. Hey, who are you calling a pet? Dude, be quiet! We didn't pay the pet fare. I'm the one guiding you to your destination. You should be calling me Master. Oh, Kitty! Shoot. Is that your pet, Mister? I heard it meowing. Yeah, it's just a toy. It meows when you press on its head. You heard her. Press on its head. This is ridiculous. Meow. Wowee! Again,
Oh, I just threw up in my mouth. Oh, seriously? The next stop is Shibuya. Shibuya, doors will open on the left side. Oh, this is our stop. Well, see you later. Bye-bye. Mm-hmm. Bye-bye. So, which line do we gotta transfer to? Doesn't look like there are any stations close by to that address. If anything, this is the closest station. What? And we gotta walk the rest of the way? What kind of phantom thief takes the train and then walks to their destination? Stop your complaining. It's supposedly a shack, but this is the neighborhood he lives in. As expected of a famous artist. Looks like the fastest route is to get to the station square and then go to Central Street. Let's move. Ok, então. Vamos nós três andar juntos? Tudo bem, então. Para a cabana do Madarame, o barraco dele. Ok, não é por aqui. Agora sim. Vamos para o barraco do Madarame. Yuhuu! Ok, também não era por aqui. Eu só estava testando vocês. Na verdade, estava mostrando todo o metrô para vocês. É uma coisa que eu gosto de fazer, geralmente. Aqui estamos nós, em Shibuya, pessoal. Aqui eu sei andar. Eu conheço esse lugar com a palma da minha mão. Olha só para esse lugar que maravilhoso. Eu sei, é. Um dia vocês podem parar aqui para conhecer um pouco melhor. Eu fui nascido e criado aqui, pessoal. Pera, você tem certeza que é por aqui? Eu não lembro de ter visto uma casa. Deve ser depois da rua central, na área residencial. Nós temos que ir andando, então vamos lá. Suguru Kamoshida, former Olympian, teacher at Shujin Academy. Reason for turning himself in is a heavy conscience, huh? The human mind doesn't change that easily, let alone their natural temperament. Shujin Academy. Seems doubtful. Perhaps I'll have someone look into it, just in case. Is that it? We're at the right address. The door plate does say Madarame. You ring the bell. Me? The walls won't collapse when I do, will they? No one sneeze or we'll blow this house down, okay? Who is it? Sensei is currently... It's Takamaki. I'll be right out. People really do live here. Takamaki-san. You two are here as well? Hey, sorry, but we ain't here to talk about the modeling thing. There's something we gotta ask you. Is it true Madarame's plagiarizing stuff? He's abusing people too, yeah? Are you serious? We read about it online. This? Preposterous! Not only is the plagiarism impossible, but abuse? He welcomes pupils into his own home! This is no act of violence, it is charity! And I'm the one residing here and studying under him. I'm saying it's not true, so it's beyond doubt. You might be lying about it. That is utter rubbish. I had no family when Sensei took me in and raised me into what you see now. If you continue to ridicule the man I owe my life to, you will rue this day! You really think that? Yusuke. What's the matter? I heard you yelling. These people are slandering you with baseless rumors. Forgive them, Yusuke. They must have heard some bad rumors and came in worry for their friend's safety. Understood, Sensei. Well, even I doubt that a cranky old man like myself could be liked by everyone. That's not what we meant. I'm sorry to have butt in on your conversation. However, I do have neighbors around. Won't you please keep it down? Now, if you'll excuse me.
That was discourteous of me. I'm sorry. I know. I think you'll be able to believe in Sensei if you saw that painting. It's his maiden work, as well as his most representative piece. It's titled Sayuri. Sayuri? This was the painting that inspired me to become an artist. It's so beautiful. I don't know all this fine art stuff, but even I can tell that this is impressive. When I first saw you, I felt the same powerful emotion as when I saw this painting. Me? I wish to pursue beauty like this. And I believe drawing you will be part of that pursuit. I implore you, seriously consider my offer. I'm sorry that you took the time to come all this way, but I must assist Sensei today. I hope that we can discuss this further another time. If you'll excuse me then. Those two seem like nice guys, don't they? Maybe the Madarame we heard about in Mementos is a different person. Man, right when we thought we found a new target, too. How's the Metanav? Hey, the app! Was it picking up our conversation? This display... It means that Madarame has a palace too, right? But why? Madarame, plagiarism, and then Shaq, huh? These seem to be the keywords. For real though, what the hell's going on? Does an old man like him really have a palace? We have the person's name and the location. All that's left is the what that Madarame mistakes the shack for to enter his palace. You mean like how Kamoshida thought the school was his castle? That's right. Let's try saying some things. They can be random guesses. It's a bit sudden though. Why don't we start with castle? No candidates found. Then what about prison? No candidates found. Ugh, what a pain! Jail, warehouse, and guidance counseling office. Might as well add farm. No candidates found. Not a single hit? Should we come back another time? A building that's related to artists. If we think from there, what would it be? Beginning navigation. Beginning navigation? Whoa, really? When did you activate the nav? You surprised me. Didn't have much of a choice. I think we just happened to get it right. What if I hadn't noticed and then wandered off and got caught by an enemy? Probably would have figured it out once you started walking on two legs. So even you can slip into the metaverse without realizing it, Morgana? Yes. In a place with minimal cognitive distortion, the differences can be subtle. Forget that! Look! That shack is seriously some kind of museum? Let's go check it out. It's so extravagant, to the point that it's gaudy. It's a museum, right? This is Madarame's? Well, a palace is a world formed by a mind twisted by desire. Remember Kamoshida's castle? Madarame's artwork is on display at museums in reality too, though. His exhibit was popular, and people already respect him. Why would he fantasize about a museum? You got a point. It ain't related to plagiarism or abuse either. Let's try looking around. Racking our brains here won't do us any good. Right. That aside, ain't a museum a must for phantom thieves? Now that's our Joker. I feel the same. But man, just look at that insane crowd. Yes! Muito bem, vamos começar a nossa infiltração. Mas nós temos que esperar nessa fila gigante. Não seja estúpido!
Nós não temos que entrar pela porta da frente. Mas essas paredes não são muito altas. Nós temos que encontrar um caminho para passar por elas. De qualquer forma, vamos lá. Ah, não tá certa, Morgana. Ô, Diego Mona. Essas paredes são muito altas. Eu queria poder esperar na fila. Diego, talvez a gente nem devesse esperar na fila, não é? Somos amigos do Yusuke, um dos pupilos dele. Então, talvez, na sua cognição, nós teríamos acesso VIP e entraríamos direto. É assim que ele pensa que é a cabana lá, barraco dele? É um pouco demais, eu acho. Ah, agora que eu tô entendendo que esse palácio é daquele velho. Só agora que deu na cabeça dela. É por isso que estamos aqui, não é? Sim, é por isso, Ryuji. Vamos lá. Por aqui, pessoal. Vamos usar uma outra rota para entrar no museu e... Pra ser sincero com vocês... Esse daqui é de longe um dos meus palaces favoritos por causa da temática de museu e tudo mais. E eu não tô dizendo isso porque eu gosto de artes, é mais porque tem muito a ver com Phantom Thief, Fantasma da Ópera e tudo mais, que é uma das inspirações pros próprios Phantom Thieves. Eu acho que não posso pular naquela Shadow Bay ali, não é? Aparentemente não. Então, é, eu acho que esse daqui é um dos palaces mais temáticos pro próprio jogo. Embora o do Madarame, aliás, o do Kamoshida ainda seja o meu favorito, porque é onde tudo começou e eu gosto muito da temática de castelo e tudo mais. É, eu acho que eu não posso pular de jeito naquela Shadow. Então, vamos só subir por aqui e ir pra onde o jogo quer que a gente vá de fato. Antes de pegar um tesouro aqui. Animal Brush. Ótimo. Não façam pincéis com pelos de animal de verdade, por favor. É por aqui que a gente tem que entrar, não é? Mas é uma queda bem alta. Você acha que a gente vai conseguir chegar lá? Não se preocupe, eu trouxe uma corda. Eu sou nosso especialista de ferramentas, afinal. O que você acha, Joker? Já quer descer lá? É claro que eu quero, Mona. Mas que pergunta. Ok. Infiltração concluída. Está bem quieto aqui. É um pouco assustador até. Eles estão se movendo. Essa é a sua preocupação? Olha, estamos em um palace. Não tem mais nada que você gostaria de tomar susto aqui. Exatamente. Esse palácio reflete o coração do seu governante. Podemos encontrar alguma coisa nessas pinturas. Talvez devêssemos ir atrás dos nomes delas. Oh, rei. Tem alguma explicação aqui, então. Deixa eu ver. Tem o nome e a idade de alguém? Como assim? Ah, esse não deve ser o título do quadro, não é? Você acha que é o nome do artista? Vamos checar os outros quadros também. Eu acho que tem alguma coisa importante aqui neles. Você acha, Mona? Talvez esse daqui. Eu estou curioso sobre outros quadros também. Vamos dar uma olhada na próxima sala. Oh, ok. Você não tinha dito que era nessa sala. Tem vários quadros aqui. Eu posso começar por esse. Esse tem um nome e uma idade. Não era isso que a gente queria? Aqui, eu tô meio perdido, Mona. Talvez você queira me ajudar um pouco mais. Ah, são essas outras salas aqui que você estava dizendo. Hey, this doesn't make any sense. Madarame is famous for having a variety of art styles. But all the portraits on display here look the same. This is way different from what was at the... Wait a sec. Ain't this that guy we saw in Mementos? You know, the one who was shit-talking Madarame? Natsuhiko Nakanohara. His name's written on the plaque. Dude, I don't get it. Why is there a painting of him in here? And more important, why is his name written under it? You're right. Doesn't art usually have, like, the title of the piece or the artist's name? This is quite the mystery. All right, let's keep looking around for now. Sabe? Eu não quero supor nada aqui, mas talvez o Madarame enxergue seus alunos como obras de arte. Obras que ele fez, só porque ele ensinou e tudo mais. O quê? Sem chances! Oh! Hey, isn't this a painting of that guy? It says Yusuke Kitagawa. There's no mistaking it. Huh? Wait a second. What do you think these paintings are? Hmm.
think you're right. For real? All of them? But it was only Yusuke when we went to his place before. This must include former pupils as well. Only one remains now. Taking into account what that Nakanohara guy said earlier, things are getting clearer. All right, let's keep investigating. We need something to further confirm our deductions. Digo, não precisa de muito pra perceber que esses quadros são dos alunos do Madarame. Eu não sei onde você tava tentando chegar, Anne, mas... Tem uns panfletos ali? Oh, você encontrou alguma coisa? Nós temos que investigar. Deve ter bastante coisa aqui que tá chamando a atenção. Ah, tem um baú ali também, eu já vou nele. Isso são panfletos. Tá bastante detalhado pra um palace. Por que ele faria uma coisa assim? Oh, tem um guia do museu aqui. Vamos levar com a gente. Uau, isso mostra o local do tesouro também. Ah, talvez. Pelo menos deve ser uma boa referência pro palace. Hã? Mas o mapa não tá completo. Não mostra toda a parte do museu. Entendo, então. Parece que são duas partes. Então a segunda parte deve estar em algum outro lugar daqui, não é? Temos que encontrar nesse lugar enorme. Podemos nos preocupar com isso uma outra hora. Agora nosso objetivo é confirmar a cognição do Madarame. Nós talvez tenhamos que reconsiderar nosso plano dependendo do que encontrarmos. Digo, ele já tem um palace. Eu acho que já é suspeito bastante pra mim. Tudo bem. Eu também concordo com o Ryuji nisso. Se ele tem um palace, ele vale a pena ser trocado o coração, mas... Vamos só seguir aqui. Eu, infelizmente, não tenho lockpick, então... Não vai dar pra abrir isso, não é? Ah, eu tenho que fazer mais, eu sei que eu tenho. Tudo bem, eu acho que por ali tá bloqueado. Nosso único caminho é pra cá. O que será que vamos encontrar aqui? Uau! Uma estátua enorme com pessoas sentadas no ouro. Ou caindo no ouro. O que é isso? Look at this. The Infinite Spring? A conglomerate work of art that the great director Madarame created with his own funds. These individuals must offer their ideas to the director for the rest of their lives. Those who cannot do so have no worth living? Hey, this is most likely about the plagiarism, right? Damn it! What a phony geezer! In other words, his pupils are his property. He doesn't even qualify as an artist if this is true. He's stealing the ideas from talented students in exchange for securing their livelihood. I wondered about those portraits on display. They must all be his pupils through his cognition. This even says that they have no worth. Couldn't this be about the abuse? Madarame will keep them around as long as they're useful to him. But the moment they're not... He's treating them like slaves or tools! Why is Yusuke keeping quiet about this? He's got no reason to cover this up! He did say that he owes Madarame his life for being taken in. But still! When we were at the exhibit, I praised one of the pieces on display. But... Kitagawa-kun acted strange. Maybe that piece was plagiarized too. What's the call? Ain't this enough to target Madarame? That's what I'm talking about! Hold on, you two. We should confirm these facts with Yusuke once more. Confirm what, though? It means we should get solid evidence that such crimes actually took place. What a pain in the ass. Besides, there's too much we don't know about Madarame yet. You're right. I'll try contacting Kitagawa-kun. I might be able to get the truth out of him if I accept his modeling offer. Wait, you're gonna do that? You all better come with me, okay? I'm scared to go alone. A famous, renowned artist, huh? Wow, this might be tougher than Kamoshida. Well, we'll just prep ourselves until we get confirmation from Yusuke. This is our first mission as real Phantom Thieves. We're gonna succeed no matter what!
motivo pelo qual Yusuke está escondendo a verdade, hã? Será que vocês poderiam perdoar alguém incondicionalmente só porque vocês devem a vida a ele? Eu não tenho certeza se eu faria isso. Por que você está levantando isso agora? Bem, de acordo com o Kitagawa, o Madarame não é um problema. Tem alguma coisa na sua mente, Anne. É, talvez eu esteja um pouco incomodada. Digo, eu sei que o Madarame é uma pessoa ruim, mas... talvez eu só esteja hesitando, porque eu não conheço de fato nenhuma das suas vítimas. É, eu acho que isso é totalmente diferente do que aconteceu no caso do Kamoshida. Isso pode ser uma linha extremamente diferente de pensamento, mas... se uma pessoa ruim não estiver causando nenhum problema agora... será que vale a pena mesmo nós nos intrometermos? Bem, você tem um ponto. Então, vamos só deixar o Yusuke decidir se o Madarame vale ou não a pena ser mudado o coração. Sei lá, se fosse por mim, eu jamais perdoaria um bastardo como ele. Se for pra depender do Yusuke, então... será que você pode perguntar pra ele, Anne? Tudo bem, pode deixar. Eu acho que podemos falar mais sobre isso depois. Com certeza. Amanhã, talvez. Eu tô exausto agora. Ok, vamos nos encontrar em Shibuya depois da aula amanhã. Ei. Ei. Outra caixa chegou pra você. Yay! 14 mil nisso daí. Meu Deus. Ok. Tudo bem, então. Eu acho que agora sim. Eu não posso. Ela ainda tá sob o efeito do fertilizante super potente que eu coloquei. Bom, eu vou só encerrar esse episódio por aqui. Eu acho que não posso descer também. Tô super exausto, eu já vi todos os filmes, então... é, pessoal, eu espero que vocês estejam ansiosos para a nossa próxima infiltração de Palace, pois nós já encontramos o nosso próximo alvo, o mestre da arte japonesa, Madarame, que está mantendo Yusuke Kitagawa sob custódia dentro do seu barraco, que na verdade é um museu gigante em sua cognição. Enfim... espero que estejam ansiosos para o próximo episódio de Persona 5 Royal. Eu vejo vocês lá e até mais.